horas e meia de foco aqui em estudos e criação. Criatividade, literalmente, porque exigiu bastante. É um momento que eu gosto de começar o dia assim, porque eu tô com a cabeça livre, não peguei no telefone ainda, tô tranquilo, já sentei, já absorvi conteúdo e externalizei esse conteúdo também, tirando toda a minha criatividade aqui. Então, além de ter estudado a Bíblia, eu também tirei insights da minha cabeça para eu conseguir transpor isso em novas aulas que a gente vai ter no EVJ, com novos insights que eu estou nesse momento. Então, já te garanto, inclusive, que vai vir um novo método aí para a gente mudar a nossa rotina de alimentação, que eu sei que muitas pessoas têm dificuldade de mudar a rotina de alimentação. Então, lá dentro do EVJ, em breve, quem sabe aí, a gente já vai ter esse método gravado para vocês assistirem a qualquer momento que vocês entrarem para essa tropa, para essa comunidade nossa. Então, vamos que vamos, porque agora são quase 9 horas e a gente tem um planejamento para seguir e a gente tem alguns mini hábitos para fazer. Mas antes disso, eu preciso resolver algumas coisas de trabalho. Bora! Entrar em contato aqui com o designer para ele já fazer uma arte nossa para live que vai rolar quarta-feira às 8h30 da noite, que vai ser uma aula da EVJ, inclusive. Essa live, eu dou essa aula ao vivo para todos que quiserem assistir, ter o primeiro contato ali em uma aula comigo, só que depois essa aula fica gravada dentro da nossa plataforma EVJ. Então vamos lá. Fala aí, Toluzão, bom demais? Cara, tô organizando as coisas do site aqui, mas antes, tô precisando de mais um design. Tô precisando... O tema vai ser Ensinamentos de José do Egito para a sua rotina. Acho que vai ser isso. Aí a gente tenta pegar uma imagem minha aí, botar umas pirâmides atrás e fazer aquele texto lá. O horário vai ser na quarta-feira, às 8h30 da noite. Blusa minimalista EVJ para você treinar, para você trabalhar, que ela não fede, tem uma tecnologia animal que ela literalmente é anti-odor, ela não fede. Você pode estar assim, por dentro você pode estar fedendo pra caramba, todo suado, mas ela não vai deixar transparecer isso pra fora. Então isso é animal, essa tecnologia, eu tô gostando demais. Tem vez que eu uso a mesma blusa depois de 3 treinos, 3 dias seguidos. E a disputa da tropa é quem consegue feder essa blusa primeiro. Desde que a gente acordou, então a gente tá aí mais ou menos 2h30, 2h40, 2h50. A gente vai tomar um shot matinal aqui rotinho e fazer nossa primeira refeição do dia logo antes de treinar. No caso hoje, que é a minha rotina, eu tô treinando mais tarde. Pro treino agora, tudo dentro do time.
Voltando agora do treino e ó, já tá pronto o design. Não sei se vai dar pra ver daqui, mas olha aí, ó. Deixa eu parar aqui pra vocês verem. Aí, ó, o design já tá pronto pra nossa live, nosso encontro ao vivo, quarta-feira às 8h30 da noite aqui no YouTube, sobre como governar a sua rotina como José do Egito. Um site brabo esse aqui, só ensinamento fera pra você mudar a sua rotina. Quantos metros você nadou hoje? 750. Que isso, hein, pai? Tá voando, hein, negão? Eu fui com marada, aí, ok. Caiu de bike, começando o triatlo, né não? É, pai. Como é que foi o acidente? O carro passou em cima de você? Foi, não, foi um ônibus, tem um ônibus? Pegou assim. Ó. Só o joelho que pegou? Só. Amém. Treino finalizado, nadamos aí 1.550 metros. Foram 500 metros de treino leve, né, de braçada leve, ritmo A1, que a gente diz na natação, e 10 tiros de 100 metros, respirando 6 por 1. Deu bom, bora. Tomar um banho agora e almoçar. Olha aí, já são literalmente 5h30 da tarde, tô aqui trabalhando, dei uma pausa, porque normalmente esse é o horário que a gente tem o maior tônus muscular. Inclusive é um dos mais recomendados pra gente poder estar treinando musculação. Não é o meu horário de treino, porque enquanto eu trabalho, eu prefiro trabalhar nesse horário, fazer minha rotina dessa forma, nesse momento, é o mais ideal pra mim. Mas fica aí essa dica pra vocês. Mas é nítido ver como que o corpo, nesse momento, nesse horário, ele tá com um tônus muscular exuberante, sabe? E o mais incrível é isso. Eu fiz apenas as duas refeições, não comi nada, nada, nada entre elas. Nenhuma graminha de nada, não belisquei nada. E esse é o mais incrível. Eu era muito franzino, todos me zoavam por ser magrelo, raquítico, desnutrido. Era uma palavra que me chamava muito. E
hoje tá nesse nível aqui, numa saúde impecável e num shape foda, não tem coisa melhor. Mas saiba que isso é com o tempo, tá? Se você não tá assim hoje, é com o tempo. Você precisa fazer as coisas certas pra alcançar esse shape. E, literalmente, eu acabei de escrever todas as estratégias que eu faço pra minha alimentação, o método de rotina alimentar que eu faço. Porque não é só sobre o que a gente vai comer, é quando a gente come. Depois que eu comecei a estudar, minha mente fez assim, ó, bum, entendi tudo. E aí os resultados são mais nítidos ainda, né? Então é isso, não vou ficar falando muito não. Eu sei que quem sabe vai virar um curso daqui uns dias dentro do EVJ. Lembrando, se você tá na EVJ, você vai receber isso. Fica ligado que o link tá aqui embaixo também na descrição. Tamo junto, que eu vou agora finalizar o trabalho. Tem uma reunião às 6 horas, daqui meia hora. Eu tô suando bastante porque aqui tá muito quente. Acho que eu vou passar um banho gelado agora antes de continuar o trabalho. Bora! Ar-condicionado ligado, e eu já vou te mostrar uma estratégia fundamental que vai estar nesse método de alimentação do EVJ. Presta bem atenção. Você almoçou, você montou seu prato do almoço. Cara, aqui a gente não vai ficar mudando muito o que a gente vai comer do almoço pra janta. Então já monta o prato e, ó, abrindo a geladeira aqui, você vai ver, é assim que fica, ó. Monta o prato e já deixa ele pronto pra janta. Que aí a hora que você tiver comer, você não tem que pensar no que você vai comer. Você não tem que, sabe? Já tá ali, é só botar e esquentar. E método de rotina alimentar são pequenas coisinhas que vão fazer você conseguir seguir aquela alimentação saudável que você precisa. Então, e são inúmeros métodos que eu desenvolvi ao longo de todo esse tempo, numa luta eterna contra essa alimentação, essa dificuldade de alimentar, de comer porcaria e tudo mais, de ter que ser disciplinado para comer. E existem estratégias simples na nossa rotina que a gente pode facilitar isso, e é lá onde eu vou passar para você. Tudo isso experienciado comigo. Marketizão aqui, né? Mas é o que dá certo. Bora! Acabei de finalizar mais um vídeo editado, mais um reels editado pra vocês. Colocar a roupa agora, a blusa aqui. Já tá menos calor por conta do ar-condicionado, mas a gente vai entrar numa reunião aqui agora. Reunião do EVJ, inclusive. Aguardando a equipe entrar aqui no Google Meet. E agora são exatamente 18h. A gente teve mais um bom momento de foco nesse período da tarde. Então foi o segundo período de foco que a gente teve no dia. E aí a gente teve 2h30 pela manhã, assim que eu acordei, já começamos os trabalhos, os estudos. E agora na parte da tarde foram de 2h30 até as 6, no caso até as 6h30, então mais 3h e pouco. E em seguida a gente vai ter aula na escolinha de futebol VH Soccer. Então é mais 1h30 de trabalho que a gente tem. E eu vou mostrar pra vocês como que vai ser lá o nosso treinamento. Na correria, mas é como sempre, né, Adley? Tô aqui também gravando o dia inteiro. Tô gravando aqui agora. Deixa eu pegar ali pra você dar um salve. Dá um salve na galera aí, vai pro YouTube esse aqui, ó. E aí, tudo certo? Aí, ó, rapaziada, é a Fernanda que vocês falam quando vocês estão querendo comprar a camisa, o caderninho também, é ela que vai atender vocês, ó, e vai enviar pra casa de vocês. Reunião finalizada, já estamos colocando o manto da VH pra ir dar treino, bora. Uma salve, já chega dando salve. Fala aí, ó. Tropinha do YouTube. É, tropinha do YouTube. Professor Luiz, chegando pesado, esquece. Qual que é o treino de hoje? Treino de hoje. Vamos planejar? Tava pensando um pouquinho de rodar a bola. Então nós vamos fazer a rodagem de bola hoje. Bora montar aqui no iPad então. Quatro, cinco, seis, sete, seis, calma,
Aí, ó, estamos aqui já no treino, fazendo um aquecimento com poste de bola. Depois a gente tem um treino analítico para fazer. Os professores já estão aí, ó, na atividade. O professor Luiz rodando a bola no poste de bola. Tá ficando bonito esse treino, viu? Olha lá, ó, rodando a bola certinho. Maravilha. Professor Lucão também. Por pouco aí, ó. Belo treino, belo treino. Depois a gente tem um analítico aqui. Depois a gente vai pro coletivo aplicar tudo na realidade. Boa bola! Jantinha agora pra gente finalizar o dia. Uma esquentada. Jantinha feita, agora é hora de fazer o planejamento. O clima da casa já tá bem tranquilo, luzes mais baixas. E agora a gente vai fazer dar os checks no planejamento. Tudo devidamente cumprido. Não tem nada melhor que você deitar. Essa é a melhor parte. É aqui que você constrói uma boa noite de sono. Tendo cumprido tudo que você se propôs, com princípios para a sua saúde, obviamente com cada horário, cada hábito no horário devido para você ter uma boa noite de sono, mas principalmente tendo concretizado tudo que você se propôs a fazer, você deita ali no travesseiro com uma mente tranquila, sabendo que você deu o seu máximo no dia de hoje para alcançar aquilo que você se propôs, seus objetivos, seus resultados que você tanto almeja, seus sonhos, seu propósito. Então, um bom sono começa com um dia bem cumprido, um dia muito bem planejado e executado. Então, vamos agora finalizar aqui e já montar o dia de amanhã e enxergar como que vai ser o meu dia de amanhã. E é com esse pequeno hábito que a gente vai criando o nosso futuro dia após dia. Imagina, 5 anos atrás, eu já planejava o meu dia após o outro. E, consequentemente, hoje eu já colhi muitas das coisas que eu plantei lá atrás. Simplesmente porque eu escolhi qual era a coisa que eu ia transformar no meu dia seguinte. E a cada dia seguinte que passava, eu ia vendo e transformando de fato o meu futuro. Então, não subestime os poderes dos pequenos passos no seu planejamento. E se você precisar de ajuda, não hesitem, sério. Vocês têm 7 dias de garantia. Entra no EVJ, assista, participa da comunidade uma semana. Eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Lá dentro, você vai aprender esse método que vai te fazer conseguir ter constância no seu planejamento. Porque eu sei que muitas vezes você começa uma rotina e não consegue dar prosseguimento a ela. Então, conta comigo para te ajudar, porque eu passei por isso. E esse método foi criado exatamente em cima desses erros que eu fui cometendo ao longo do tempo. E eu descobri esse método no caminho e fui criando ele com armadilhas e estratégias que me fizessem ficar preso naquilo. E não deu só certo para mim, como para mais de 1000 alunos que a gente tem dentro do EVJ. Então, eu te aguardo lá para você aprender junto com a gente e evoluir junto com a gente ao longo de todo esse processo. Tamo junto, eu vou planejar aqui, já vou cair no sono, amanhã já temos um grande dia a se cumprir também. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreve, compartilha esse vídeo também com um amigo pra ajudar a gente a cada vez mais alcançar mais pessoas aqui no YouTube. Um abraço e é nóis. Fui, evoluindo juntos. É nóis.